durante todo esse tempo que estivemos juntos, eu achava que, mesmo que um dia tudo isso acabasse, não importa como nem porquê, teria valido a pena, não é mesmo? Mas não, pelo contrário. Hoje eu vi que nada, nada que nós passamos juntos vale a pena. Quando eu começo a lembrar daqueles nossos melhores momentos, sabe? Aqueles nossos melhores momentos. Eu vejo que tudo que nós vivemos foi só um teatro. Isso mesmo. Um teatro. Onde você sempre quis os holofotes, né? Nunca desceu desse tal. Esse mundo que você criou. E eu, aqui, crente que estava arrasando, estava sendo feito de palhaço, de bobo, de idiota. Isso. Agora eu vejo, sabe? Você criou esse mundo assim, pessoa maravilhosa. E eu aqui, bobobão, bobo da corte. Mas tudo bem, deixa pra lá, né? Agora que essa máscara que tava aqui envolvida na minha cara, sabe? Caiu. Eu vejo que não tem mais motivo da gente estar aqui. Isso mesmo. Eu estou indo embora. A partir de hoje você não está mais comigo. Me esqueça. Ou melhor, eu vou te esquecer. Pelo que eu vejo, você não tem como me esquecer. Né? Você é muito ocupada. Adeus. Engraçado, né? Eu estava vindo do trabalho. A gente passou um dia hoje pesado, estamos desenvolvendo um aplicativo para celular. Eu estava vindo do trabalho pensando, né? Vou chegar, ela vai estar legal, vai estar me esperando lá. Talvez com um sorriso na cara, né? E pensei realmente por um momento que nós continuávamos felizes. Mas não. O que eu encontro aqui é essa mesma cara que parece indiferença. Como se nada estivesse chegando, como se não tivesse absolutamente mais nada acontecendo. Né? E aí eu fico imaginando, né? O que, que aconteceu? Há 10 anos atrás, quando a gente decidiu ficar junto, ou talvez eu tenha decidido sozinho, me lembro realmente. Nós não éramos assim jovens, eu já tinha mais idade que você e eu havia decidido o seguinte: eu vou ficar com ela até o final dos meus dias e eu quero que ela fique comigo também até o final dos meus dias. Mas, pelo que eu vejo, as coisas não são assim. Hoje, 10 anos depois, talvez a gente tenha tido um bom tempo no começo, mas de um tempo para cá, o que eu percebo é que talvez o desgaste, né, foi acontecendo.
não tínhamos grandes novidades entre nós, então foi desgastando, até que chegamos nessa situação. E aí eu fico pensando comigo, para que continuar? Para que forçar a barra? Se até as nossas noites de amor hoje em dia não significam nada para você, embora eu consiga tremer da mesma forma, né? O meu coração treme junto. Mas eu sei, está na hora da única palavra entre nós. A única palavra que responde em nós. Adeus. Oi, amiga. Então. Então, você lembra dos clientes que eu já tenho há mais de 10 anos? É, aqueles dois antigos? Isso. Hoje, primeiro veio um agora de manhã. Aí, hoje, depois de mais tarde, agora, veio o outro. E eles falaram a mesma coisa. É, terminaram, como se tivesse terminado um relacionamento, como se eu estivesse casados. Meu Deus, eu sempre deixei muito bem claro. É só profissional. Poxa, eu tô trabalhando. O que que passa na cabeça dos homens carentes? Meu Deus. Eu vou atender outro cliente agora. Só espero que não aconteça a mesma coisa, né? Porque, poxa, eu tô trabalhando. Depois a gente se fala. Até, amiga. Um beijo. Tchau. Batidas na porta da frente. É o tempo. Eu bebo um pouquinho pra ter argumento, mas fico sem jeito calado. Ah, você só vai agora continuar a gravação, deixa ela mostrar. Deixa eu ver. Ué, não tá comigo, não se fosse não, eu começo a falar pra você. Deixa eu ver. Se liga, eu sou que eu sou. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Há folhas no meu coração. É o tempo. Recordo o amor que perdi. Ele ri. Ó, lembrando que eu saí. A saída vai ser outra. É encaixe, Vanessa. Você vai comprar o certo. Não, mas depois. Essa cena final. Ele pode pegar a cena daqui, ó. Ele pode pegar bem longe do seu. Mas fico sem jeito calado.